Acabou! Obrigado! Bem-vindos ao CC All Stars! Estamos de volta, meu amigo! Como é que é? Gosto dos teus passinhos. Vais à discoteca? As minhas é alpercadas. Assim. Sim, quando vais a saltar à corda? Seja qual for a música que tiver a dar, eu danço assim. Não, eu fiz isto durante um segundo, eu vou contar a história. Fiz isto durante um segundo quando estava aqui há um bocado. Então, não, estás a fazer essa dança, isso é incrível. É muito... Mesmo que seja uma música rock and roll, metes isto. A dança e soa sempre muito estúpido. Dá para qualquer estilo. Não. Eu não quero saber do que é que está. Também danças assim. Inclusive, vou a um baile, Pimba, por exemplo. Está a dar kizomba. Encaixa em qualquer estilo. Vamos testar. Podemos testar esta música. Manda lá, mudem lá de música. Eu vou passar para aqui, para o meu posto de. Pronto, não é? Estamos bem-vindos ao Portugal em Festa. Estamos em direto de Amarante e temos connosco um artista. Ele é um artista de variedades e diz que sua dança encaixa em qualquer estilo musical. Vamos pôr à prova, João Paulo Sousa. Soltem a música! Ok, começa aqui com a alpercata. Metam na alpercata ligeira. Agora está a começar, não é? Está a começar a bater. Ok, encaixa. Depois tens que mudar. Deixa mexer. Ok, encaixa no kizomba. Podemos testar outro estilo de música? Por exemplo, coisa tipo... manda vir. Vá, o que é que temos por aí? Assim... Deixa-me só dobrar aqui o alparcatazinho. Ok. É? Ah, está melhor. Está mais hipster, sim. Está ali. Parece o Jackie Chan agora. Anos 90, filmes de ação. Atenção, vamos aí. Ah. Então! Ah, aí está! Se calhar está bom que eu já desloquei. Obrigado. Encaixa em qualquer estilo de música. Está confirmado. Ai, agora fiquei bem mal. Então. Nossa, não é. Pronto, está todo entramadinho. Sejam bem-vindos então ao CC All Stars. O João está a fazer o pino. Está aqui um pezinho dele. Ele está fixe. Vamos a destruir o material. Olá, sejam muito bem-vindos ao programa de hoje. Que? Isto é quê? Quarta? É. Quinta? Respira sexta? Um bocadinho, não te preocupes. Espero que temos um novo. Vocês ainda não conhecem. Lapo! E vamos ter que assumir uma grande salva de palmas para o Lapo, Ricardo Lapo. Impecável. Lapo é um dos nossos assistentes de áudio. Lapo tem uma banda que se chama The Blue Drones. Por acaso tem? No Facebook. Vão tocar este fim de semana. Onde é que vão tocar? Eles são fixos. Póvoa. Na Póvoa. Na minha terra. Bom sítio para tocar. Olha, quem é que vai passar por cá? Estou um bocado cansado para isto, mas vamos ter Pedro Tochas hoje. Vem falar do seu espetáculo. muito bem, Ricardo. Pedro Tochas vai passar por cá para falar comigo, para falar contigo. Um grande senhor, que admiro muito também. Um grande senhor com muita graça também. Luís Franco Bastos vai estar à conversa comigo lá mais para o final do programa. E temos bons vídeos a passar. É verdade, vamos fazer a estreia de um vídeo aqui do Blink Project. Já lá mais à frente, no bloco de notícias, vamos passar esse videozinho. Entretanto, vamos ao nosso tema de hoje? Vamos ao nosso tema. Um bonito tema hoje. Acaso, queres que eu, não é? Pronto, tu tens as tuas notas aí desse lado? Exato. O iPad está aqui. Ora bem, nós encontramos uma notícia, sim. Basicamente, uma notícia quase bizarra, de um departamento da Universidade da Pensilvânia, uhum. O departamento de inglês, introduziu uma disciplina nova que nós gostávamos muito de ter tido na... quando andávamos na escola, que se chama Desperdiçar Tempo na Internet. Sim. Este é o nome da disciplina. É uma cadeira que vocês podem ter. Eu gostava de ter aqui esta cena de desperdiçar tempo na internet. E como é que se faz para ter boa nota nisto? É basicamente ir lá... E ver vídeos do YouTube, estar no Twitter... Pôr likes no Facebook... Esse tipo de cenas. E quanto melhor vocês desperdiçarem tempo na internet, maior a vossa aula. Eu tinha... 20.